Rebel FC Battle Royal. Ladies and gentlemen, in the blue corner from Vianney out of Hong Kong, out of Versus Performance Sport, please welcome the Buddy, Kenny Yeung. Wood grain, so fucking good, man. They call me the boogie man. In that slow lane, what is your whole name? I forgot this whole name. I'll call it Lois Lane. Up on that boulevard, 20 folks rotate. Ice Cube coming through, got to make the hoes wait. Roll at my own pace, nigga, don't pay. Fuck all you fat fuckers leaning up against my pain. Ice Cube, I still a little paint. Movie star, fuck you, whole nigga, little drain. That's how it's going down out here in California. Listen to my people when a nigga hit the spot, fired up, everybody wanna spark and I puff up fast. We out on the app, looking for a big fat ass to harass. Is it you? I see you looking when we roll by. Pussy still cooking, freaks get cooking when they looking for stars. If you don't like my face, bitch, look at my car. Keep it simple. I told you once before, it really don't matter how I get you to the moat. It really don't matter how I get you in my low. Just hop being this go and let your friends know. And in the red corner, from Brazil, fighting out of Brazilian Fight Club MMA, please welcome Silvio Romero Da Silva! Que o céu é o limite e você tudo é imbatível. O tempo vai passar, só uma fase. O sofrimento alimenta mais a sua coragem. Que a sua família precisa de você. Lado a lado se ganhar, pra te apoiar, se perder. Falou do amor entre homem, filho e mulher. A única verdade universal que mantém a fé. Olha a criança, que é o futuro e esperança. Que ainda não conhece, não sente o que é ódio e ganância. Eu vejo rico que teme perder a fortuna. Enquanto humano, desempregado, viciado, se afunda. Falou do inferno, falou do santo. Falou da rua aqui pra esse louco mundão. Que o caminho da cura pode ser a doença. Que o caminho do perdão às vezes é a sentença. Desatente, atreta e falsa união. A ambição como um véu que segue os irmãos. Que nem um carro guiado na estrada da vida. Sem farol no deserto das trevas perdidas. Eu fui orgia, era louco, mas hoje eu tô só. Guardo o revólver enquanto você me fala em ódio. Eu vejo o corpo, a mente, a alma, o espírito. Ouço de repente o que diz lá no canto lírico. Falo do cérebro e do coração. Vejo egoísmo, preconceito de mão por mão. A vida não é problema, é batalha, desafio. Cada obstáculo é uma lição, eu anuncio. É isso aí, você não pode parar. Esperar o tempo ruim vir te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso. É o que mantém os irmãos vivos. E o mundo tá lá trancafiado. Ele sonha na direta com a liberdade. Ele sonha em um dia voltar pra rua longe da maldade. Na cidade grande é assim. Você espera tempo bom e o que vem é só tempo ruim. No esporte, no boxe, no futebol, alguém sonhando com a medalha, o seu lugar ao sol. Porém, fazer o quê? Se o maluco não estudou, 500 anos de Brasil e o Brasil aqui nada mudou. Desesperou. Aí, Senado novo, invadiu o mercado, farinha, sua máquina expor. Isso é reflexo da nossa atualidade. Esse é o espelho derradeiro da realidade. Não é areia, conversa, chapé. Porque o sonho de palha na quebrada é abrir um boteco. Ser empresário não dá, estudar e pensar. Tem que tratar o limpar, filmar um sustentar. Battle 2 of the evening, ladies and gentlemen. Contest 3x5.
flyweight division. When next begins, our referee in charge is Mr. Julian Abekita. This contest proudly brought to you by Asia Link Consulting Group and Sky Scanner. Firstly, to my left, fighting out of the blue corner. This man is a talented striker, standing at 1.72 meters tall and weighing in at 70.8 kilograms. Ladies and gentlemen, he has a MMA record of one win with four losses. Formerly from Australia, now representing Hong Kong, China. Please welcome Kenny the Body Yeung. And as a partner to my right, fighting out of the red corner, a Brazilian Jiu-Jitsu specialist, standing at 1.69 meters tall and weighing in at 70 kilograms even. Tonight, ladies and gentlemen, in the all-white fight shorts, making his MMA debut, fighting out of Brazil, please welcome Silvio Romero Da Silva. Fighters, two center cage, please, for final instructions. Ladies and gentlemen, referee Julian Abekita puts us on this contest, 1 minute and 18 seconds of the first round.